E aí, nono ano, como é que vocês estão? Estão bem? Estão se cuidando? Espero que sim. Tia Mana tá morrendo de saudade de vocês. Vamos às nossas correções? Então vamos lá. Questão número 1. Qual o nome do programa usado no computador para criar um stop motion? Então tem Jellycam, Jellycam, Stop Motion, Daycam e Jellycam. Resposta correta é o Jellycam. Número 2. Qual o nome do periférico que não pode faltar para criar um stop motion? A. Joystick. B. Webcam. C. Teclado. D. Mouse. E. Nenhuma das anteriores. Resposta correta é B. Webcam. No número 3, ele pergunta o seguinte: para capturar a imagem quadrada, você deve usar qual tecla? Ctrl, Alt GR, Tab. Backspace ou Space? No caso aqui, Space, que é o espaço, tá, gente? 4. A opção Time faz o quê? Define o tempo do vídeo. Define a forma automática a duração do vídeo. Define de forma automática a captura de imagem. Define o tipo de frame. O E não existe. Resposta correta, C. 5. A função Picture Import serve para quê? A. Importar áudio. B. Importar vídeo. C. Importar imagem. D. Importar animação. E. Nenhuma das anteriores. Resposta correta, C. 6. Qual o idioma do aplicativo informado na questão 1? A. Português. B. Espanhol. C. Inglês. D. Polonês. E chinês. Resposta correta, C. 7. O que devemos fazer para deletar uma imagem? A. Apertar Delete. Selecionar e apertar Tab. Selecionar e apertar Delete. Selecionar e apertar End. Selecionar e apertar Page Down. Resposta correta, C. Oitava e última. Qual a utilidade do recurso Reverse? A. Inverter. B. Inverter os quadros selecionados. C. Inverter a ordem dos quadros selecionados. D. Só inverter a ordem. E. Nenhuma das anteriores. Resposta correta, C. Pessoal, recadinho muito importante. Semana que vem nós temos atividade pontuada. Essa atividade pontuada, façam com atenção. Não deixe questões em branco, tá? Se você deixar a questão em branco, você vai perder o ponto daquela questão. Então, faça com atenção, lê, relê a questão, tá com dúvida, pula aquela questão, vai para a próxima e depois vocês voltam para aquela questão, tá? Beijos, se cuidem, até a próxima.